Aí aqui, ó. Tá dando pra ver? Sei lá. Bora entrar. Entramos no aquário. Vira pra cá, Bibi. Cala a cabecinha. Não, não cabe, não cabe. Olha aqui. Aqui pra você filmar, Bia. Entra lá, Bia, que eu vou filmar você no fundo do mar. Mas eu tô com medo. Pode ir. Vai. Tem outro aqui do lado, tem outro aqui. Vai, vem aqui. Ó, o Pedro vai entrar agora. Tá melhor nesse aqui, aquele lá tá com escuro. Olha o Pedro lá dentro.
Adore. Adore. Cadê? Adore. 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 Cadê? Já esqueci. Que Adore? Aonde? Qual é o meu nome? Que piano. Qual é o seu nome? Jonathan. Olhe. Chama Dory. Dodori. Uma cantinha. Que Adore, ó. Adore tá passando aqui, ó. Ó, tem outra Dory. Meu Deus, tem três Dores aqui. Tem quatro. Meu Deus, tem três, quatro Dores. Muito legal. Olha o Pedro lá no fundo do mar. Ô Pedro, vocês têm que tirar, enfiar a cabeça lá e eu vou tirar a foto do outro lado. Bianca, olha aqui, ó. Vai, aperta. Aperta? O que acontece? Chegou. Ah. Nossa, lá, mano. Vamos lá, que vocês vão enfiar a cabeça pra gente tirar a foto. Parece o do irmão do O Pedro, dentro do aquário. Meu Deus, quem tá lá dentro da água? Ah, Bianca, meu Deus! A gente tá quase conseguindo isso pra ganhar um prêmio. Tem que carimbar em todo o caminho do aquário.
E aí, segura aí que daqui a pouco a gente vai pro madame. Bibi, olha aqui. Pedro vai tocar na Estrela do Mar. Olha. Ai, gostosinha. Carimbá o seu, pega aí. Mas carimbó, ali era sexto. Era o sexto, cadê o sexto? É carimbó. Ó, Pedro carimbando. Meu último. Último, agora ajuda a Bibi. Agora daí, Bibi. Foram todos, Pedro? Todos. Ó, e carimbou. Você ganhou, Pedro, aí, com seus carimbos. Cadê a irmã? Ah, você tem uma medalha que você passou em todos. Aqui, ó. Deixa eu ver sua medalha, Bianca. Todo mundo de medalha. Oi, gente. Todo mundo tá tirando foto. Eu posso mostrar pra vocês uma coisa. Uma coisa só. Ali dá pra ver coisa, dá pra ver peixe. Olha, daí a gente tá fazendo coisa. Bye, bye.